Vamos falar de campanha social hoje. É, nem sempre tem campanha social, um montão de coisa. Agora, uma coisa que o Enem vem colocando aí, hein, principalmente nessas provas de 2020, foi a questão do trânsito. Tem muita questão, tem questão sobre álcool e direção. Agora a gente tem uma questão também sobre dormir no volante. E essa questão eu achei particularmente que a adaptação que o Enem fez do texto da questão, do texto base da questão, dificultou um pouquinho o entendimento dela. Você vai ver agora, chega na vibe. Hoje nós vamos corrigir, analisar e interpretar a questão número 41 do Enem 2020 digital, prova azul. Na prova amarela é a questão 34, na prova branca é a questão número 23 e na prova rosa é a questão 18. Eis a questão para você: capotar. Quem nunca, né? Todo mundo já capotou, mas capotar só se for na cama. Tá vendo aí o texto? Bonitinho, né? Capotar só se for na cama. Tem aí o pai, o nenenzinho dormindo no colo, coisa mais fofa, Guto jura? Nenenzinho dormindo. Então nós temos aí o texto para a nossa questão de hoje. E aqui embaixo vem os dizeres aqui, ó. Dirija com um único sentido: viver. Pegue a estrada com consciência. Motorista que dirige cansado ou sob efeito de medicamento acaba dormindo onde não deve, na direção. Antes de pegar a estrada, durma bem e lembre-se: o sonho mais bonito é a própria vida. Muito bom. Disponível em comunicaquemuda.com.br. Acesso 9 de dezembro de 2017. Questãozinha que ficou 3 aninhos no banco de questões, no banco de itens do INEP. Esse é o nosso. Nós temos aqui então. Ah, primeiro, vou mostrar para você a imagem verdadeira, né? Colorida, bonita. Vou mostrar para você aí agora. Tá, olha que beleza, que coisa fofa! E aí, é uma campanha do governo federal, Ministério dos Transportes. E aí, tá meio miudinho para ler, mas tem um pedacinho aí que fala o seguinte: o governo federal está trabalhando para consertar as estradas, faça a sua parte. Então quer dizer, tá falando assim, ó, culpa do governo federal não vai ser, porque nós estamos fazendo a nossa parte, recapeando, arrumando as estradas, tudo. Se liga, faz a sua também. Só que na questão, eu não sei se você está conseguindo ler, tá bem pequenininho mesmo. E na questão adaptada, isso aí já não aparece, o texto já não aparece desse jeito. Eu vou ver se eu consigo achar aqui na internet a imagem para eu poder ampliar ela para você. Porque eu achei, coloquei no slide, ok? E não imaginei que ia ficar tão pequeno assim, ó. Capotar só se for na cama. Vamos achar essa imagem, que aí eu vejo para você direitinho o que que está escrito no texto, para você perceber como que a edição, a alteração feita na imagem, ela prejudica a nossa interpretação às vezes. Ela faz ficar mais difícil você conseguir perceber a questão aí. É a imagem do Facebook, que horror. Mas está escrito assim, ó, pelo menos eu consigo ler daqui. Está escrito assim: o governo federal, está escrito: motorista que dirige cansado ou sob efeito de medicamento acaba dormindo onde não deve, na direção. Antes de pegar a estrada, durma bem e lembre-se: o sonho mais bonito é a própria vida. Que é o que o outro vai falar aqui, ó. Opa, apareceu foi minha tela aí, mas tá bom. É a própria vida. O governo federal está melhorando as nossas estradas, investindo hoje por mês o que era investido por ano em 2004. Então era uma campanha de governo, né? O governo federal está cuidando das nossas estradas. Faça a sua parte. Dirija com responsabilidade. Então, agora sim, vou voltar aqui para o nosso texto do que está na questão. E aí? Então aí eles pararam, né? O sonho mais bonito é a própria vida. O resto do texto eles tiraram.
Vamos ver as alternativas e o nosso enunciado, o nosso comando. Para contribuir para a diminuição do número de acidentes de trânsito, o que que essa campanha faz? Ela proíbe o uso de remédios para evitar o sono na direção? Para começo de conversa, não está falando nada? Mentira, está falando sim sobre medicamento, está falando sobre remédio. Só que campanha não proíbe nada. Campanha geralmente é para conscientizar. É sempre educativo e nunca proibitivo. Então, uma campanha não vai proibir a pessoa de fazer nada. Principalmente uma campanha dessa, que era uma propaganda ainda de governo, né, de ações de governo. Infelizmente, na hora da prova você não sabia disso, mas é uma campanha de ações de governo federal. Então, campanha não proíbe. Campanha educa, orienta, proíbe não. Letra B, dá dicas aos motoristas para a diminuição do cansaço físico. Essa resposta, ela é um negócio, porque ela até dá umas dicas para a diminuição do cansaço físico. Observe que aqui no final do texto, a gente tem aqui, ó, antes de pegar a estrada, deixa eu marcar aqui com a canetinha vermelha. Antes de pegar a estrada, durma bem e lembre-se, o sonho mais bonito é a própria vida. Então, esse trecho tem dicas, orientações para o motorista diminuir o seu cansaço físico. Então, a letra B é possível. É um trechinho pequeno? É um trechinho pequeno, mas a campanha faz isso. Só resta saber o quê? Se a campanha dá dicas aos motoristas sobre a diminuição do cansaço físico e que isso aí é que tem o objetivo de diminuir o número de acidentes no trânsito, se as dicas é que são para diminuir. Vamos ver a letra C. Apresenta a capotagem como consequência da direção perigosa. Não é como consequência, é só um exemplo. Deixa eu botar a letra C na tela. É só um exemplo. Porque a capotagem é uma palavra que dá para fazer um jogo de palavras. Tem uma polissemia da palavra capotagem. A gente tem aula sobre polissemia aqui, fica o card para você assistir. E ela permite que você faça esse joguinho de palavras. O capotar do carro ou a pessoa capotar na cama, né? Deitar para dormir. E aí dormir horrores. Então, não é que a capotagem é consequência. A capotagem é um exemplo que veio casar com o estilo que foi adotado para esse texto de fazer esse duplo sentido aí. Ok? Então, não é que a capotagem seja consequência, não. Ele não tenta diminuir o número de acidentes no trânsito apontando a capotagem como consequência de direção perigosa. Letra D. Atribui ao motorista a responsabilidade pela segurança no trânsito. Sim, essa, igual à letra B, ela é bem possível. Porque o que que a gente tem aqui, ó? Dirija, tá imperativo, tá mandando, ó, dirija com um único sentido, viver. Pegue a estrada com consciência. Motorista que dirige cansado ou sob efeito de medicamento acaba dormindo onde não deve, na direção. Antes de pegar a estrada, durma bem e lembre-se, o sonho mais bonito é a própria vida. Quatro verbos no imperativo. Texto extremamente conativo, né? Que tá aí focando no público-alvo. O foco da mensagem está em quem vai ler. A gente tem aula sobre função conativa da linguagem. Vou deixar o card para você entender do que eu estou falando. Mas o foco está bem na pessoa que vai ler esse texto, que vai ler essa campanha, que vai ler essa mensagem. Então, nós temos aí uma possibilidade de ter a letra D como resposta correta. Letra E. Conscientiza o motorista sobre a necessidade de controle de velocidade. Existe sim uma conscientização nessa questão, só que não é referente ao controle de velocidade. É referente a dormir no volante, a dirigir cansado ou cansada. Então, essa resposta é tá forçando barra, não é ela. Agora, o que que a gente faz? Começa a coçar, né? O que que a gente faz? É letra B ou é letra D? Se as duas estão, de certa forma, corretas.
Vamos reler de novo aqui a introdução lá do nosso enunciado, do nosso comando. A fim de contribuir para a diminuição do número de acidentes no trânsito, para tentar diminuir os acidentes, a campanha dá dicas aos motoristas sobre a diminuição do cansaço físico ou atribui ao motorista responsabilidade pela segurança no trânsito. Eu acredito que seria melhor pela sua segurança, né? Pela segurança do motorista. Complicado. Na minha opinião, as duas estão, de certa forma, corretas. Eu vejo como um pouquinho mais correta a letra D de dado. Porque a letra D de dado, ela é muito mais abrangente do que a letra B. Você vê que a letra B, você tem a orientação, você tem as dicas só no finalzinho do texto. Ok? A letra B, não. A gente tem elementos que vão apontar para o leitor, apontar para o motorista no texto todo. Então a gente tem o dirija, que eu já marquei aqui para você. A gente tem o pegue, que eu já marquei aqui para você. Vou até apagar que eu marco de novo. A gente tem aqui o dirija. A gente tem. Aí, ó, melhor. A gente tem o dirija, a gente tem aqui o pegue, a gente tem o durma bem, a gente tem o lembre-se, que são verbos no imperativo que estão dando ordens para o motorista. Então, esses verbos estão levando a responsabilidade para o motorista. Estão falando para o motorista: faça isso, faça isso, faça isso. É como se falasse assim: olha, se você não agir do jeito que a gente está falando, avisado você foi. Depois não fala que a gente não avisou. Ok? Então eu vejo que o texto, o principal, o foco principal dele é dar responsabilidade para o motorista. Só que, e é por isso que eu falo que, às vezes, o Enem sacaneia na adaptação. Por quê? Esse texto desse jeito que está aqui permite essa dúvida. Só que o outro texto, o original, ele já deixa muito mais claro, porque ele fala assim: o governo está cuidando das estradas, faça a sua parte. Dizendo assim: nós do governo estamos fazendo a nossa parte, a responsabilidade agora não é nossa mais, a responsabilidade agora é sua. E aí fica claro que a resposta é a letra D. E é por isso que eu sempre tento trazer as imagens quando eu encontro elas na internet, a imagem real, por causa da adaptação. Essa é uma questão que foi prejudicada pela adaptação. Eu imagino que a pessoa que criou a questão deve ter criado em cima do texto original. E aí, na hora que você tira aqueles elementos lá, você tira uma perna da mesa. E aí a mesa já começa a dar aquela mancada. Você já não consegue mais ter tanta certeza que a resposta é aquela. Mas a resposta ainda, com aquela dúvida lá no fundo do coração, é a resposta letra D de dado. Aí a gente melhora o traço para fazer uma coisa e o traço na hora do vamos ver fica ruim. Então, letra D de dado, vou mostrar para você aí a minha marcação. Tá aí. Mas a letra B, nesse texto que foi colocado aqui, nessa configuração de texto mais reduzido, a letra B também dá muito pano para você marcar ela. Ok? Então, assim, é claro que nunca ninguém do INEP vai me assistir aqui. Mas se o INEP me assistisse aqui, eu diria para o INEP: INEP, presta atenção. Aliás, tem tanto tempo que eu não boto, né? Tem tanto tempo que eu não boto, vou botar hoje. Oi, INEP, não faz isso comigo, filho. Então, ó, se tivesse alguém do INEP para ver, eu falaria assim: presta atenção, na hora que vocês forem adaptar o texto, para não fazer um negócio desse e deixar a pessoa de calça curta. Né? Bora finalizar. É dureza, dureza essas coisas. Olha o que o INEP faz, me deixa sem saber como agir. É isso aí, INEP deixa a gente assim, sem saber o que fazer. Muito bem. É claro que sim, a gente tenta corrigir aqui, mostrando para você da onde que o texto foi tirado, para você entender por que que a resposta é aquela.
Muito apesar de eu ser bem sincero com você, eu entendo a sua dúvida entre a letra B e a letra D. É a dúvida, assim, de 10 entre 10 dentistas, né? É a dúvida de todo mundo, porque é uma questão que permite essa dupla interpretação por causa da adaptação que foi feita. Tem mais alguma coisa que eu preciso falar? Tem card, né? Para você assistir todas as outras questões do Enem 2020 digital, você clica aí. Vai assistir tudo, aproveita, se inscreve no canal, porque aqui a gente é sincero mesmo. Se a gente acha que o INEP tá fazendo lambança, a gente vai falar. Se a gente acha que o INEP tá fazendo legal também, a gente vai falar que tá legal. A gente fala mesmo o que que é e explica para você o contexto todo da questão, coisa toda para você entender direitinho, não ficar com dúvida aí. Ok? Aproveita e comenta. Deixa comentário aí se você acha que o texto original facilitaria a sua interpretação. Deixa aí, conta para mim, porque essa realmente eu achei que foi assim, foi bem errado do pessoal de fazer uma coisa dessa. E é isso. Agora que não precisa mais, eu consegui ampliar a imagem. Eu vou voltar para a tela só para te mostrar rapidinho. Olha aí, ó. Dirija com um único sentido, viver. Pegue a estrada com consciência. O motorista que dirige cansado ou sob efeito de medicamento acaba dormindo onde não deve, na direção. Antes de pegar a estrada, durma bem e lembre-se: o sonho mais bonito é a própria vida. E aí vem: o governo federal está melhorando as nossas estradas, investindo hoje por mês o que era investido por ano em 2004. O governo está fazendo a parte dele. Então, o governo federal está cuidando das nossas estradas, faça a sua parte, dirija com responsabilidade. Olha como que é claro que a resposta é a letra D, é explícito. E aí a adaptação quebrou as pernas de todo mundo. Já que eu consegui voltar e voltei, ficou tudo claro, agora não preciso falar mais nada, tchau.